Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. A expectativa aumenta a cada minuto, assim como o barulho da torcida nas arquibancadas. Aqui, como em tantos outros lugares, o futebol é pura paixão. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Kane meteu ali pela esquerda. Coman deixou o marcador para trás. A marcação chegou implacável nessa, não deu chance. É, já dava para ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Ele viu uma boa opção na frente. Conseguiu passar. Pode sair a batida. Lá vem a batida. Gol! Que pintura! Golaço! Um gol de craque! Esse cara já é tudo isso. E pra torcida já é quase que um mito, se já não é mesmo. E depois de um gol desse no começo do jogo, fica tudo mais fácil pra ele e pra equipe dele. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Que velocidade, que controle de bola, que elegância, Milton. Um golaço com a marca do craque que ele é. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Pedri. O Rangers fez o trabalho logo cedo e já tem certo domínio da partida. Até agora, do jeito que o time está jogando, 1-0 é um placar mais do que justo. A questão agora é se o técnico vai tirar... Chutou! Defesaça! Aqui não! Boa defesa, que tempo de reação do goleiro. Tentou o passe, mas confundiu o companheiro. Isso aí é falta e o juiz confirma. Abriu pela esquerda. Davis. Vem o passe. Tem muito espaço. Bola pro Coman. Enganou a defesa. Se você ligou a TV agora, perdeu o gol que saiu logo no comecinho do jogo. Abriu o placar. Davis é o tipo de defensor que gosta de participar do ataque quando pode. Neymar. Tentaram construir a jogada, mas tiveram os sonhos destruídos rapidinho. Kimmich desarmou o adversário e saiu com ela. Tem jogador em boa posição no ataque. Upamecano. Agora Guerreiro. Musiala. Di Marco estava de olho, chegou junto, ficou com ela. Marquinhos. Costa curta. Pedri. Mandou uma bola enfiada. Herman admite que não foi bem no lance. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Passe preciso. Fez bem a leitura da jogada e já se antecipou. O Musiala. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta.
Coman. O treinador está querendo que o time dê uma segurada para terminar essa etapa. Pelo menos é o que parece e é o correto. Imagina só se ele fura essa bola. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. A posição é boa. O Upamecano domina Kimmich. Neymar escapou da marcação. De Marco! E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. João Palinha. Domina Kimmich. Musiala. Que belo passe. Musiala. Bola enfiada entre a marcação. O Pedri. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. There will be 1 minute at a time. Coman. Davis. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Foi um início de jogo cauteloso de ambas as partes. Os dois times buscaram abrir o placar, mas só um teve a capacidade de chegar ao gol. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo. 1 a 0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que acontece. Bola rola de novo. O Rangers vai para o segundo. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. O Musiala. Davis. Conseguiu ali um lateral. Lewandowski. Abriu o jogo pela esquerda. Boa bola, pode dar certo. Boa movimentação. De Marco. Gol! Ele manda a bola para o fundo da rede. Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. Para essa jogada eu vou até descer do muro Beto, Milton. Quando ele entrou driblando, eu torci mesmo para ele fazer o gol. Que golaço, com todo o respeito ao adversário. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro Beto, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Marquinhos recebe Costa Curta. Acionado Pedri. Fez o passe. Nada disso. Aí ele não passa. O time começou bem o segundo tempo, fazendo gol, ampliando a vantagem. Agora eles podem até segurar um pouquinho o ímpeto para atacar com mais segurança. Upa! Ih, que lugar de perder a bola! Engatou ali a quinta marcha. Lá vem o tiro! Bela conclusão, bela defesa do goleiro. Não era fácil, não. Coman. Recebe ali o Upamecano. João Palinha. Bola para Davis.
Vai tentar chegar da linha de fundo. Lewandowski. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Substitution. Ferman. Costa curta. Passou driblando pela marcação. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. O passe saiu torto. A metida de bola. Achou o jogo ali, aberto na ponta. Deu o drible, partiu com ela. Kane vai mandar pra rede. Que defesa! O goleiro estava muito atento na jogada. Esquenta de novo. Será que dá para empatar? O chute de endereço errado, mas desviou, consertou tudo. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Tentou o drible, mas foi desarmado. Davis. Ih, rapaz, parece que o time sentiu o gol, hein, Maurão? Pois é, Milton, dizem que o perigoso é ficar no 2-0, mas é claro que isso só quando você leva o primeiro gol. Eles precisam deixar o nervosismo de lado e voltar a fazer o que estavam fazendo antes, quando abriram a vantagem no placar. Coman. O time está fazendo o que pode, não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. A metida de bola na ponta. Cruzou. Defendeu o goleiro sem problemas. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. E recebe o Müller. Passe aberto na ponta. João Palinha. Müller. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Que controle de bola! Guerreiro. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Di Marco. Neymar. É opção na ala. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Substitution on the field. Number 23. Coming on the field is... O passe saiu ruim. Kimmich. Neuer. 40 minutos da segunda etapa. Não sei se dá tempo de mais alguma coisa aqui. A vitória está quase garantida. Mandou a vai tentar de cabeça. O cruzamento foi legal. A cabeçada que foi ruim. Tem uma verdadeira avenida ali pelos lados. O técnico claramente não gostou de ver o adversário com tanto espaço. Os jogadores têm que acordar para isso. Retorna a bola. Parece mesmo a melhor opção. Eu não consigo entender qual a lógica disso. A não ser que tenha algum túnel secreto. Mas não tem como levar essa bola tocando para trás. Os caras vão mandar pro Wi-Fi. Não dá para entender. Dominou a bola. Pode cruzar. Teremos arremesso lateral. Substitution on the field. Number 29. Number 21. Robert Lewandowski. Coming on the field. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? O Upamecano. Está encerrada a partida. Que jogão, hein? Que espetáculo. Nenhuma das equipes se deu por vencida. Jogaram com o coração. Foi bonito de ver. Por muito pouco não termina empatado. Algum comentário sobre a partida de hoje? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram a vitória.
Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos. Thank you.